Fala galera, sejam todos bem-vindos ao canal Belas Artes, eu sou o Naldo Silva e no vídeo de hoje a gente vai estar ensinando a como você está fazendo a furação aí do seu porcelanato com o uso de uma broca-copo, tá? Então para isso é muito interessante que você faça um gabarito com uma outra peça de porcelanato, isso vai estar ajudando você bastante. Também é interessante que você coloque uma bucha, tá? Dentro da sua broca-copo, isso vai ajudar a refrigerar. E aqui, ó, uma dica bem prática é você estar utilizando uma garrafinha PET aí, ó, cheia de água. Você faça uns furinhos nela aí, cerca de 10 centímetros de altura. Conforme vocês forem abrindo e fechando a tampa, ela vai estar liberando a pressão, tá? Então ela vai estar jogando um jato de água aí para estar refrigerando tanto a peça de porcelanato quanto a broca de vocês, tá bom? Então aí é interessante esse uso aí desse gabarito, porque ele vai ajudar você a estar fazendo esse furo perfeito, tá? Sem craquelar a peça e também vai ajudar na hora da furação final para que a máquina não desça e não danifique aí a sua peça aí de porcelanato, tá bom? Então, ó, vocês podem reparar que ela joga a pressão aí, vocês podem estar regulando ela aí da melhor forma possível, que é assim como o fabricante nos orienta, tá? Em estar fazendo um furo com água para estar refrigerando tanto a peça quanto a broca, porque ambos esquentam muito, isso pode levar sua peça a trincar. Então, se desde já você gostou aí dessa dica, deixa aí o seu like, vai se inscrevendo aí no nosso canal, tá? Ativa o sininho para estar recebendo mais notificações e vamos ver aí esse resultado final aí, tá bom? É uma peça bastante dura, então a gente vai refrigerando, a gente vai ajustando ela, tá? Aí nessa fase final, ó, vou estar fazendo um ajuste aí na água aí, ó, para estar molhando mais um pouco. Tá direcionando ela aí agora, ó. Isso, bastante água aí no local. Não deixe a peça esquentar, tá? De forma alguma. Então aí agora a gente vai estar finalizando essa furação aí agora. É interessante também que vocês prestem bastante atenção na rotação. Vocês perceberam aí que na hora da finalização a máquina desceu e o gabarito não deixou danificar a peça, ó. Aí dessa forma a gente fez um furo, ó, perfeito.